Ai, eu não aguento mais esses esquisitos no circo. Tem que haver alguma saída em algum lugar. Não, aqui não. O que é isso? Um enorme carrossel? Isso tá ficando chato. Próxima porta. Uma sala cheia de espelhos. Por que eu nunca ouvi falar dessa sala antes? Olá! Mas o que... Quem é você? Eu sou suas memórias perdidas, presas por Kane dentro desse mundo de espelho. Minhas memórias perdidas? Sim, quando você era humana. Kane prendeu você no circo digital e tirou todas as suas memórias. E eu sou uma dessas memórias. Sério? Sim, somente com essa memória você poderá encontrar a porta de saída. Porta de saída? Bem, eu tô meio procurando por ela. Basta tocar no espelho, recuperar as memórias perdidas e você voltará pra casa. Então tá bom. Uau, agora eu tô aqui. Sim, vá em frente e vasculhe essas memórias. Eu vou dar o fora daqui. Isso é estranho. Eu não tô sentindo nada nessa sala. Talvez eu devesse dar uma olhada na próxima. Não, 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 não! Que lugar é esse? Por que eu não me lembro de nada? Ah, não! Onde é isso? Como que eu vou encontrar as memórias aqui? Por que você me enganou pra eu vir aqui, hein, Falsa Pony? Você vai me pagar por isso! Isso é bonito e diferente. Ai, ótimo. De agora em diante, eu vou ser a Pomni e não terei mais que morar sozinha. Pomni! Ah! É a Agatha. Você realmente me assustou. Eu só estava bisbilhotando o circo. Pomni, a gente vai se reunir no palco. O Kane vai nos dar uma nova missão. Claro, eu tô indo pra lá agora. Parece que estão todos aqui. O jogo de hoje é Encontre os Objetos Reflexivos. E comece o jogo! É sério, a gente não é criança, não. Eu não tô nem um pouco afim de jogar. Também não. Tá bom, tenho que encontrar um pouquinho de paz por aqui. Farei o meu melhor para cumprir essa missão. Ah, tá! Mas o quê? Um dia todo mundo vai saber a verdade sobre você. Como você consegue? Eu mereço viver essa vida mais do que você! Eu não vou deixar você ficar com ela! Meu rosto tá tão triste. Eu gostaria de ser feliz. Pomni! O que tá acontecendo? Me dá isso aqui! O quê? Por que você tem que ser tão cruel? Missão cumprida. Vamos lá, pessoal. Ninguém mais tá com disposição pra busca, né? Tô morrendo de fome. Ah! Que grito foi esse? Alguém tá empolgadinha. Ah! Me dá aqui! Você não merece! Sobe daqui! Pomni? Eu sempre disse que ela ia enlouquecer mais cedo ou mais tarde. Você não tem permissão pra ficar aqui! Vai pro inferno, vai pro inferno! Ai, meu Deus! Minha mesa de jantar, meu tesouro! Você não pode me expulsar pra sempre! Você é detestável! Nem pense em fugir de mim! Qual que é o problema dela? Alguém me salva! Pomni, para com isso! Sempre causando uma cena! O que foi que eu fiz de errado? As coisas estão ficando interessantes, hein? Aliás, eu não vou limpar essa bagunça não, viu? Só pra vocês saberem. Pomni, você tá bem? Pomni! Sou impostor, eu vou te caçar e te arrastar de volta! Nem tente me desafiar! Eu vou te encontrar e acabar com você! Mas que droga tá acontecendo aqui? Regata! Regata, é você? Você não tava lá dentro um segundo atrás? Se você é boa mesmo, apareça, sua medrosa! Você escapar daqui!
tá enlouquecendo, Pomeri. Não se aproxima, eu tenho um bastão. Sou eu, Ragatha, sua amiga. Abaixa o bastão e deixa eu te ajudar. Tá bom, me ajuda a levantar. Com prazer. Obrigada por me ajudar a sair de lá. Qualquer coisa pela minha amiga. Aí está ela, pessoal. A gente acha que você nos deve desculpas. Você sempre me deixa pra baixo. Ai, eu senti tanta falta de vocês. O que é com a Pomini? Ela vai enlouquecer de novo cedo ou tarde. Melhor manter uma distância segura. Eu não quero ela perto de mim, não, hein? Ai, por que tô presa com esses idiotas? Você acha que ganhou? Um dia farei todos vocês voltarem rastejando! Uau! Mas o que tá acontecendo? Eu ainda tô bugada? Possível. Ai, fala sério. Será que é por causa daquele Abstract Cosmo? Hã? Só que o Ken já fez a Ragatha voltar ao normal, não foi? Por que eu ainda tô assim? Menina, você parece que viu um fantasma. Ah, não é nada. É só uma pequena indigestão. Mas você nem comeu nada pra ter indigestão. Ah, bom. Ei, Ken! E aí, pessoal? Ai, não! Estou atrasado para a filmagem do comercial! Tenho que correr! Ah, e a propósito, aqui está uma tarefa para vocês! É um jogo de esconde-esconde! Lembre-se, uma pessoa se esconde e o resto tem que achar... bom, vocês se viram, né? Duas tarefas em um dia? Ai, fala sério! Vamos lá, pessoal! Vai ser divertido! Você sai e eu escolho alguém bobo para esconder! Ken, você tá me escutando? Então tá, eu vou dar um fora! Oh, fala sério, cara. Dá pra você respeitar os membros do seu circo? Calma, garota. Escolhe uma carta. Qualquer carta. Que tipo de cartas são essas? Parece suspeito. Boa! Tá decidido quem vai se esconder na primeira. Ei, peraí. Quando foi que eu me inscrevi pra isso? E por que sempre sou eu que tenho a má sorte? Eu exijo uma repetição. Relaxa, Pomeri. É só um jogo. E quem sabe poderemos nos divertir nessa aventura circense. Tá bom. Hora de contar! 1, 2, 3, 5, 10, 20, 30... Jax, você é burro? Você faltou aula de matemática ou o quê? Peraí! Onde eu me escondo? Onde eu me escondo? Melhor se esconder bem. A diversão só está começando. Ai, onde tem um esconderijo bom? Ah, achei! Alguém não se escondeu tão bem. Peguei. Ah, hein? Que é isso? Nossa, Pomeri, você tá bugada. Como se atreve a manter um segredo assim? Não, eu não tô bugada. Parece que Cosmo deixou sua marca em você, né? Bem, pessoas afetadas por Cosmo podem ficar um pouco doidas. Acha que é forte o bastante pra controlá-lo? Está arriscando um desastre em todo o circo. Ah, e até parece. A minha mão só tá um pouquinho estranha. Não tem bug nenhum nela. Relaxa, Pomeri. Eu não vou contar pra ninguém. Eu estou aqui pra te ajudar. Sério? Claro. Tenho andado por aí pegando algumas informações legais. Você já se perguntou se Cosmo encontrou alguma informação suspeita sobre esse lugar, tornando-o abstrato? Pomeri! Temos que descobrir esse segredo misterioso. Talvez isso resolva essa situação. O que me diz? Bem-vinda ao Covil de Cosmo! Ah, uau! Isso parece legal! Todos esses sinais de saída... O que que há com essas saídas, Jax? O que aconteceu aqui? O que é isso? Não, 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 não! Jax, qual é o problema? Me deixa sair! Eu não posso lidar com isso sozinha, por favor! Eu tô implorando! Me deixa sair! Me deixa sair! Jax, você trancou a Pomeri? Ai, meu Deus. Coitada. Ela deve estar muito assustada. Não, ela entrou lá sozinha. Está se escondendo, lembra? Jax, me dá a chave. Eu não sei do que você está falando. Eu vou embora daqui. Que astuto. Não pode ser domado. É mesmo.
Ei, pessoal, vou encontrar o Kenny e contem tudo pra ele. E eu vou descobrir como roubar a chave do Jax. Entendido, chefe. Ótimo, o Jax não tá aqui. Te peguei! Agatha, tentando roubar minhas coisas! Não, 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 de jeito nenhum! Ei, volta aqui! Agatha, não vai se safar dessa! Kane, onde você tá? Você tá aqui? Ops, essa porta fez dodói! Eu não vou desistir! Kane, você tá aí? A gente tá procurando você! Uou! Espero que essa seja a porta certa. Esse relógio é de outro mundo! Kane, é uma emergência! Que houve, pessoal? O que vocês estão fazendo aqui? Jax trancou a Pomni no quarto de Kafka. É o quê? Pois é, a Pomni tá gritando pra caramba. Tem alguma coisa errada. Vamos depressa! Nada de ruim pode acontecer no meu circo. Pomni, aguenta firme! Tô chegando pra salvar o dia! Oh, tá trancada. Socorro! Socorro! O que a gente faz agora? Não se preocupem, todo problema tem uma solução. Ei, pessoal! E aí está ela! Eu peguei a chave pra Pomni. Devolve minha chave! Não tão rápido! Me solta! Ei, crianças, vamos manter as coisas calmas e agradáveis! Para, para! Vergonhoso! Parem! Hora de resgatar nossa amiga! Minha nossa senhora, você tá bugador, hein? Ah, o que aconteceu? Eu acabei de ter um sonho maluco de novo. Me deixa sair! Tem alguém aí? Socorro! Calma aí, sem gritar. Só inale esse gás tóxico e será envolto pelo reino da mente, transformando-se em meus poderosos assistentes. Oh! Isso não é bom. Onde eu estou? Eu não acho que esse seja o nosso mundo. Estão mergulhados em suas mentes. Agora vamos aos corpos. Atenção, requer eletricidade para sobreviver. Quê? Isso não é nada bom. Ufa. Lidar com esses órgãos vivos é realmente cansativo. Hora de alguns pezinhos. E ativar! Ah! Finalmente, a chance de derrotar a velha aliança chegou. Vocês temerão essa nova criação. Muito bem, hora de treinar. Vamos lá. Você consegue, amigão? Atenção, atenção. Você está cercado por um bando de inimigos. Dá pra acreditar? O Traffic Light é bem forte! Com ele, vamos esmagar aquela aliança facilmente! Traffic Light, vai e tome a sede do Camera para mim! Como será que nossos três amigos novatos estão se saindo? Tomara que os esquibris não causem problema. A gente tem que achar um jeito de tirar eles de lá. O que é isso? Minha nossa! A sede está sob ataque de um monstro que parece um semáforo! Rápido, temos que resolver! Ah!
Ô, monstrão! Parado aí! É sério, é? Não me ignora, tô falando com você! Pessoal, ataquem! Hora da batalha! Esperem um pouco! Não reconhecem esse robô? Skibbery Scientist? Você não tinha morrido? Bom, era tudo parte do meu plano. Com as partes boas que você me deu, eu pude criar o monstro Traffic Light. Naquela ocasião, o Jimmy Pump me atingiu com uma bomba magnética. Fiquei gravemente ferido, ou pelo menos é o que queria que vocês pensassem. A verdade é que eu sabia que sua sede tinha acabado de criar 3 novatos. Então usei um dublê para testar suas capacidades. Realmente achei que tinha um potencial incrível. E por isso os trouxe para a base do Skibbery para estudá-los. É só explicar como o Camera Scientist cria esses novos membros e talvez eu deixe vocês saírem daqui. Espera sentado! São muito fiéis à sua base, hein? Bom, nesse caso, só resta um destino. Foi então que decidi fundi-los em uma nova arma, dando origem ao Traffic Light, um monstro sem memórias e um aliado dos Skibbereys. Preparem-se para testemunhar o poder do Titan Traffic Light! Pessoal, defendam a sede! Haja o que houver! Façam o que for preciso! Tome isso! Skibbery! Não tão rápido! Zona, hein? Titan Traffic Light, mostre eles quem manda. Parado aí! Que tá acontecendo? Quem se atreve a matar meu amigo? Deixa só, congelar o tempo! Hipnotizar! Coimal, deixa eu dar uma olhada na sua mente por um momento. Vejamos. Alguém, por favor, nos ajude! Estamos presos aqui! Alguém dá uma mãozinha! Aguentem firme! Estou a caminho! Ah, não! Ufa! É, e agora? Thank you, Blaze! Estamos livres! Muito obrigada, Titan Clockman, por resgatar a gente. Tenho que correr. Cuidem-se, pessoal. Meu corpo! Como pôde ser tão cruel comigo? Eu não sei de nada, não. Vamos cair fora daqui, galera. Rocket Punch! Eles ganharam! Conseguimos! Os bandidos finalmente foram derrotados! Mas e a gente? Como a gente sai daqui? Vacuum Man, Satellite Woman, TV Pup. Vou descobrir como tirar todos vocês daí. Aguentem firme, ok? Por favor, sejam pacientes e esperem por mim. Ethereal, o que está fazendo aqui? Estamos nos divertindo muito. O que eu estou fazendo aqui? Bem, hoje é um dia tão bonito que decidi estragá-lo. Um U-Box sem valor e uma ilha sem graça. Por favor, não nos machuque. Você passou dos limites, Ethereal. Não vou mais aceitar isso. Você não tem ideia de com quem está lidando. Olha isso! Ryan Clubbox! Você já era! Minha nossa! É hora de reiniciar tudo no mundo Wobbox! E todos vocês terão que se ajoelhar diante de mim! Ethereal! Ai não! A Ilha das Plantas está pegando fogo! Cadê o Plant Wobbox? Por que não tá apagando fogo? Isso não é bom. Ela se transformará em cinzas rapidamente. Gold Wobbox, depressa, apague fogo. Entendido.
Gelo, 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 poder do gelo! Muito bom! A seu dispor! Muito bem, amigos, próxima etapa! Encontrar o Plant Wobbox! Plant Wobbox! Você tá por aqui? Plant, Plant! Vem aqui, o fogo foi apagado! Nenhum sinal do Plant Wobbox em lugar nenhum! Será que ele fugiu para outras ilhas em busca da nossa ajuda? Eu também acho! Vamos nos separar em nossas próprias ilhas e procurá-lo! Entendido! Plant Wobbox! Plant, Plant! Plant Wobbox! Eu acho que ele ultrapassou os limites do mundo Wobbox! Que trágico! O que fazemos agora? Parem de procurar, é inútil! Furcoin, você sabe o que aconteceu? Sim! O Ethereal sequestrou o Plant Wobbox! E quanto a mim, poupou minha vida para realizar uma tarefa! Furcoin, vou poupá-lo dessa vez com uma condição. Diga aos outros Wobbox que se quiserem resgatar o Plant Wobbox, devem ir à Ilha Etérea. E depressa! Não sou um ser paciente! Quem diria que o Ethereal nos trairia? Isso não me surpreende. Há muito tempo que ele tem essas ideias distorcidas. Rápido! Vamos salvar nosso Plant! Ethereal, vem aqui! Hã? Plant, é você? Estamos indo! Que é isso? Estamos presos! É isso mesmo, seus idiotas! Vocês são tão ingênuos vindo aqui! Ethereal, por que você tá fazendo isso, hein? Não é nada demais. Só queria agitar um pouco o mundo Wobbox. Sabe, vocês, apenas um Wobbox comum, nasceram com suas ilhas mágicas, suas próprias criaturas. Todos os dias dançam, brincam, são felizes juntos, como uma verdadeira utopia. E eu? Eu nasci e cresci em uma distopia. Solitária, fria e escura. Por que tanta injustiça? Até que um dia, me deparei com uma porta secreta que levava a uma caverna antiga. Lá encontrei um cubo poderoso e uma parede coberta de desenhos estranhos. Os desenhos profetizavam que um dia os poderes elementares dos quatro Wobbox seriam integrados ao cubo milagroso. E isso criaria um poder sem limites. Quem possuísse esse poder se tornaria o governante dos Wobbox. Fiquei muito surpreso ao saber disso, mas já tinha me decidido. Ou continuava nessa solidão, ou me tornava o governante dos Wobbox. E no final, vocês sabem o que eu escolhi. Isso é imperdoável. Ai, não acredito nisso. Estamos chegando! O quê? Suas criaturas nojentas, saiam de cima de mim! Saiam! Ação, pessoal! Ação! Poder do gelo! Soco, soco, soco! Belo soco! Suas pestes pegajosas! Vocês estão se metendo numa encrenca muito grande! Longe de mim! Ah! Uau! Estou cansado de todos vocês! Poder etéreo! Não tão rápido! Não se preocupa, Plant, eu tô aqui! Isso! Cuidado! Vocês têm sorte, mas não vou mais dar moleza pra vocês! Vou te ensinar uma lição! Pode vir! Não, não! Ah, vocês também querem um pouco, é? Gelo! Fogo! Ativado! Não tão rápido! Ah, não! Peguei! Como espero igualar o incrível poder etéreo? Esqueceu de mim, Fone? É isso que você tá procurando, é? Então vem pegar! Pessoal, atacar!
Pode deixar. Pode deixar. Não! Viva! Conseguimos! Muito obrigado. Vocês me salvaram. Não se preocupa, amigão. É pra isso que servem os verdadeiros camaradas Wobox. Nossa, mas eu realmente sou o campeão indiscutível de tudo! Não se precipite! Toma essa! Não, não, não! Isso é muito, muito ruim! Tem muito mais que você nem imagina! Sério? Para onde você fugiu, seu covarde? Apareça! Camera Scientist, me ajuda! E qual é o problema, Titan Clockman? Eu... Cara, aguenta firme! Pode ficar tranquilo, Titan Clockman. Eu vou te recuperar e vai ser mais forte do que nunca. 10, 100 vezes mais forte. Pronto? Vamos lá! O que tá acontecendo? Me ajuda, Scientist! Não, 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 que falha é essa? A minha invenção tá com algum problema! Não, não! Ai, eu tô com um problemão! Está se acostumando com a vida por aqui? Tem sido bem tranquilo, sabe? Nenhum problema até agora! Mas o que diabos é isso? Me ajuda a tomar conta do Baby Clockman por um tempinho! Eu vou preparar um remédio pra ele e já volto! Baby Clockman! Ele é muito fofo! Parece que temos um adorável e pequeno encrenqueiro! Não, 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 não! Alguém nos salve! Laranja Infernal! De onde veio esse pilantrinha? Você sabe ao menos onde você tá, usando violência dessa forma? Não! Oh, minha querida, belas flores! Florescem! Olha só pra vocês, que lindas! Ah! O que tá acontecendo com as minhas preciosas flores? Pequenino, o que você fez? Não tem pra onde correr, garoto! Acabou a brincadeira! E hoje, nós vamos te dar uma lição. Ah, olá, garotinho! Olha o que temos aqui! Vamos lá, peguem esse bebê pra mim! Estou indo, chefe! Ah, bebê, é hora da soneca. Tudo bem, vamos pra casa. O que tá acontecendo? Eu não sei, parece que o tempo passou. Ai, não! O Baby Clockman sumiu! O quê? Isso é ruim! Temos de encontrá-lo! Pessoal, olhem pra tela! O Skibbit Science sequestrou o nosso bebê! Mexer com o pequenino do QG é um grande problema! Isso requer muita coragem! Todos, preparem-se pra uma missão de resgate! Prontos! Seus Skibbits, como ousam sequestrar o nosso bebê, hã? Não vem com essa! Ele veio até mim por conta própria! Quem está sequestrando aqui, hã? Falando demais, hein? Nenhum bebê gosta de chegar perto dessas privadas fedorentas! Pode contar, onde vocês estão escondendo o nosso precioso? Sob o meu cadáver! Droga! Aliança, atacar! Atacar! Atenção!
Olha a faca! Como você se atreve? Toma meu ácido! Quando meu ácido entra no sangue, ninguém consegue sobreviver! Não comemore cedo demais, Mara! E vá pro inferno! Não pense que a aliança é fácil de derrotar! Bem-vindos ao mundo da sujeira! Que é o lugar de vocês! Efeito de flash! Skibidi! Carregue! Deixe-me mandar todos vocês pro inferno de uma vez! Não! Fiquem longe de mim! Para! Me solta! O que aconteceu? Quem nos salvou? Clockman, baby! Ai, muito obrigada, meninão! Bem, missão cumprida. Vamos pra casa. Bem-vindos de volta, pessoal. Enquanto vocês estavam fora, eu terminei a máquina de transformação. Chega, já entendemos a ideia. Agora, por favor, deixe ele de volta ao normal. Mas é claro! E tá feito! Voltei! Voltei! Eu finalmente estou de volta! O que tá acontecendo aqui? O que aconteceu? Foi! Sai de volta aqui já! Preciso explicar isso! Ah, cara, mas e eu?